deb. Je disais. Hein? Je disais. Hein? Mouche. Mouche, Gwenda. Gwenda, ou quoi? Vous? Kumba? Tu m'as dit que tu as dit que tu as dit que Tu as dit que tu as dit. Andito. Como a bebê água mais? Abana. Quenda. Mas o ano hoje é de uma bebê. Noda. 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 É a dizer, mãe. É a dizer. Vou não bagar, amor. Eu não sei se você está fazendo isso. Ou é que é bad? Cada bad. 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 E shortcut é billiard. Ah, and bill. Ah, é, wakuno. Bad. And o madai drive, ita aí. Ok. É. Yeah. I doubt billiard, saca, já sou burrito, mas, bicho, mas, acho. Mas, ah, munari boa, na base, anil, chaga, wanda, que não chega, né? Anguana mogo. Mas batendo para que eu seguro que eu saia eu não me fida aqui eu tá na ganhando a meta boqui ribo câmeras yo a mano tá zungo curou zungo na armeria se vada na cana problema dará dará o erro zungo se olha agora é para duzar da mogo angola não vamos para mogo já está bom ah tu cau Madrid aqui de mim tu me lança blaze do ele as assinar na ham no mundo da gente ok a meta bom essa cara de novo ano chamou cara o alucanda batom alufinuro é alufinuro aro casma mas só na acha nenhum alucanda que matou mudou funga agora as coisas daram na itro música boa sai aí tá cara de novo só itro rama hours o dazo mira o poder aí eu garra para uma posição para o anda matou I am a machine. Eu não sei se você está aqui. Ah! Eu não sei se você está aqui.
triple the normal size. Triple the normal size. Yeah. Because no girl, but if I don't know why, Nerigini, you want to know. I see the ripple. See me. I don't know. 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 I do So, but they are clear, man. They are red light. I mean, but they are red light. They are very good there. They are good. Oh, I, the boy boys. They are. Narbu. Takaipa, takaipa. Ah, this is our city. Munu, this is our city. Anto city. Sin, ano city. Di munani city. Kana sister ni aga je, aga tambiri sin. Oh. Ngani mundo? Ngani zuko? That's in the lab, but I am sore on a grosso. Isn't it? I'm sore. Come on.